lançado o desafio de criar esta imagem relacionando o Peugeot City e criando esta atmosfera muito ligada a Lisboa, à capital de Portugal. O carro aparece nesta imagem e insere-se no meio dos momentos de Lisboa através deste plano de fundo que é também a calçada, que acaba por realçar a tradição e a portugalidade. Tem de fazer algumas alusões à natureza, de forma a realçar a preocupação clara da marca com a ecologia e com o ambiente.